E aí, galera, como é que vocês estão? Tudo bem? Espero que sim. Aproveitar a oportunidade de contar para vocês em primeira mão, porque eu devo muito disso a vocês que me acompanham aí. Acabo de receber um prêmio também da revista Glamour. Em breve eles vão estar postando. Tá, ganhei o prêmio de homem branco mais influente do estado em 2022. Tamo junto aí. Obrigado a todos que me acompanham. A única coisa que passa pela minha cabeça quando eu vejo essa notícia é tipo assim, por quê? Por que que ela tava na line-up do maior festival de rap do Brasil? Quem é que colocou a Luísa Sonza num festival de rap? De quem foi a ideia? Não, e não contentes, botaram ela como atração principal, maior atração do festival de rap. País nojento. Não era pra estar tá tirando, não era pra ter essa notícia agora que tiraram ela, querem aplauso agora, que fizeram o mínimo. Não era pra ter colocado. Ah, que loucura, meu.